Ricardo Miyajima, esse que apanhou. Alguns de vocês estão familiarizados com essa arte? Essa arte marcial se chama Aikido. Ela foi criada pelo Ueshiba Sensei, na mesma época que foi criado o Judô e organizado o Karatê. Ele morreu em 1969. E é uma pessoa considerada patrimônio cultural de um país, o Japão. E o que, que tem isso a ver com esse evento? Né? O que, que tem isso a ver com comunicação? O processo de comunicação é associado, na minha visão, à arte marcial Aikido. Aikido, a palavra Aiki. Do. Ai significa comunicação, adaptação, harmonia. Que significa motivação, centro, energia vital. E do, treinamento. Comunicação, o caminho da harmonia, que precisa ser continuamente praticado. Aikido é a única arte marcial que não tem competição, como a comunicação. Comunicação não pode haver a competição para focando na comparação, mas na construção. É isso? Então, o que o Ueshiba Sensei nos ensinou foi isso. Todo o processo de comunicação exige harmonização, reconhecimento do outro, do contexto e de si mesmo. Então, eu peço ajuda ao Miyajima aqui e vocês imaginam o seguinte, se eu quiser me comunicar com ele e ele vem num movimento qualquer, eu preciso receber o movimento dele e direcionar este movimento para onde eu desejo, sem usar força, sem usar violência. É outra característica da comunicação. Ela precisa, para ser eficaz, para ser eficiente, ela precisa ser um processo de construção harmônica. Como que é isso? É claro que eu estou fazendo força. Vocês acham que eu sou mais forte que ele? Eu sou uma senhorinha. Esse é um jovem rapaz, quarto dan de Aikido, forte que nem um touro. Mas eu vou dizer uma coisa para vocês. A minha intenção em me comunicar com ele, em me harmonizar, faz com que eu não precise estabelecer nenhuma relação de autoridade e nem de força. Por exemplo, eu posso ficar aqui e simplesmente usar a minha força interior, muito simples, posso usar. Isso não é mágica, ele pode me tocar de qualquer ponto. É isso que nós fazemos, obrigada. É isso que a gente faz o tempo todo. Nós comunicamos, exteriorizamos aquilo que nós temos escondido. Um dos grandes desafios das organizações, das empresas, das instituições, é querer comunicar algo que ela não possui. A comunicação, ela não substitui a gestão, ela simplesmente explicita aquilo que é feito. Então, não dá para fazer marketing, comunicação, se eu, de fato, não tenho nada para oferecer. Tá certo? Então, essencialmente, o que o Aikido nos ensina é isso. O exercício estratégico para criar resultados. Essa estratégia é fundamentada, essencialmente, numa relação. Uma relação que visa chegar a algum ponto. Se eu reconheço que essa relação ela é baseada na harmonia e não no conflito, pronto. O meu caminho é o caminho da comunicação. Porque
Porque, opa, por que ele está correndo em disparada? Eu quero voltar. Minha Gima, volta lá para o... Isso, já voltei. Eu queria que a gente focasse na imagem do papel da comunicação, que é a função dela. Ele tá soltando aí. A função dele é estabelecer pontes, construir pontes pela qual vai transitar a nossa intenção de conectar, e conectar significa trazer informação. Ele tá seguindo desesperadamente, mas vamos, nós aqui não estamos nem um pouco desesperados, podemos trabalhar com um conceito básico, que é a construção de ponte. Quando a gente diz que comunicação é arte, porque ela exige um talento que não existem regras precisas. Ela exige que a gente tenha dedicação, atenção, percepção, um pouco de intuição e muito treino e muita dedicação. Então, essa ponte da comunicação, por ela transitam os nossos desejos, nossas crenças, são os nossos valores, transitam também as informações que nós temos e aquilo que nós desejamos, os resultados que nós desejamos produzir. Portanto, se eu não tenho claro o que eu quero, se eu não tenho claro o que eu tenho, se eu não tenho claro onde eu quero chegar, é impossível chegar a algum lugar. Já dizia Sêneca, para nau que não tem rumo, qualquer vento serve. Então, a comunicação ela exige essencialmente saber onde eu quero chegar. Sabendo onde eu quero chegar, eu posso conduzir o outro. O que eu não vou conseguir fazer o outro percorrer a ponte junto comigo ou trazendo de volta e não vai aceitar a minha mão para construir essa ponte, se eu não der a informação correta. Eu ouvia, enquanto me preparava, a palestrante anterior que dizia, não posso colocar no tender, que é tenro, as pessoas vão imaginar que se trata de gostoso e não de macio. Então, a informação na linguagem confiável, na linguagem acessível, é o primeiro elemento dessa ponte da comunicação. Eu preciso falar a língua do outro. Eu não vou falar na minha língua. Se eu falo na minha língua, é só quem domina a informação sou eu. Então, a primeira regra é, o outro compreendeu o que eu disse? Eu pergunto ao outro se ele compreendeu o que eu disse. A partir daí, eu posso estabelecer o que eu quero e o que o outro quer. É a função da responsabilidade. Um dos maiores problemas que eu, como observadora dos processos de comunicação e das relações na sociedade, é a falta de clareza na definição do papel de cada um. Primeiro, a informação é incompleta. Segundo, não está claro qual é o papel de cada um. Então, eu preciso, para estabelecer uma ponte que se constrói com vigas poderosas, eu preciso dizer claramente qual é o meu papel, qual é o papel do outro. Eu não vou dizer para o meu filho de 14 anos, meu bem, durma cedo. O que é dormir cedo? Dormir cedo, para mim, pode ser às 10 horas, para ele, às 2 da manhã. Então, a informação ela precisa ser precisa e o meu desejo precisa ser explícito. Quando a comunicação não traz esses dois elementos, ela é ambígua, gera espaço de sombra e de litígio. Então, dizer com clareza. Isso produz um outro elemento fundamental nas funções da comunicação, motivação. A comunicação tem a função de motivar. O que é motivar? Fazer com que a gente saia dando pulinhos? Não. Motivar é reconhecer. É reconhecimento do outro com o outro. Então, nas relações de consumo, especialmente, muitas vezes falta o que a gente está dizendo, essa motivação, que é o reconhecimento da necessidade do outro.
atentar para a necessidade do outro. Se eu faço uma comunicação, que eu uso palavras que o outro não compreende, se eu dou informações insatisfatórias, como é que eu vou motivar o outro? Como é que eu vou estimular o outro nessa relação e nesse contato comigo? Então, esse é um elemento importante que nos leva para o quarto elemento da comunicação, que é a emoção. Então, nós temos aí os sites de reclamação, temos poucos sites de elogio, mas já temos muita gente falando coisas boas, porque num processo em que a informação é deficitária, os papéis não são claros, o reconhecimento da necessidade do outro também é negativa, eu vou gerar o quê? Emoções negativas. Não tem jeito. Então, sabendo que a comunicação tem essa capacidade, essa habilidade e que a função dessa ponte é informar, gerar resultados, motivar e emocionar. Então, a gente se pergunta assim, será que nós, como instituição, será que nós, como indivíduos, estamos obedecendo a essas quatro funções de maneira satisfatória? Só com o pleno atendimento delas é que nós vamos poder praticar Aikido. E aí nós chegamos num ponto e que também gosto muito do dizer do Dr. Spock: a lógica é o princípio da sabedoria, não é a sua totalidade. Muitas vezes nós achamos que podemos construir relações e comunicação com as palavras, que nós fazemos um site, que nós distribuímos manuais, que nós explicamos tudo tintim por tintim, que nós fazemos folhetos e depois a gente fica perplexo porque ninguém entendeu. Por causa disso que o Dr. Spock nos conta, que a lógica, que é o manuseio, que é o gerenciamento das palavras, é o princípio, mas com isso não se resolve. A gente precisa dar um passo além. As palavras, elas produzem a capacidade da compreensão. Mas eu pergunto para cada um de vocês aqui, alguém já namorou alguém, casou-se com alguém, porque compreendia, olhou para aquela pessoa e a compreendia? Não. A compreensão vem um pouco depois, né? Ou não. Então, pelas estatísticas que a gente conhece, parece que elas não andam lá muito compreensíveis, essas relações. Então, a lógica permite que eu compreenda o que o outro está dizendo, mas não me garante adesão, não me garante resultado. Eu entendo tudo, mas não faço. Eu compreendo o que você fala, mas eu não aceito o que você fala. Alguém já experimentou isso? Eu, praticamente todos os dias. A gente se esmera, deve ter advogados por aqui, principalmente esses que constroem a vida em função do poder das palavras, atribuem a ela esse poder mágico. E as palavras têm um poder mágico. Porém, depois de nós termos acesso ao outro. As palavras não abrem portas, só aquelas palavras mágicas, abracadabra, né? Mas aquela palavra mágica para ser proferida e dar resultado, foram feitos antes muitas poções mágicas. Poções mágicas que criaram este poder mágico nas palavras. Então, caros companheiros, falar só não adianta. Por mais que vocês expliquem, as pessoas vão compreender, mas não vão aderir. Ponto. Resolvida essa parte, eu já fico mais tranquila. O que é que nós precisamos? Olhar as coisas de um ângulo. Quando a gente olha essa projeção do Escher, o que a gente vê? Escher esteve aqui em Brasília, numa exposição maravilhosa. O que é que tem aí? Quem vê o quê? Anjos e demônios. Agora, confesse que é muito mais fácil enxergar os demônios, né? Olha, olha o morcegão aqui, olha o morcegão aqui, olha o morcegão aqui.
A maneira como nós nos posicionamos nas relações com o outro é a que define a qualidade da nossa comunicação. E nós podemos nos relacionar sempre olhando e observando o negativo, o ruim, o que falta. A mamãe dizia o seguinte: eu não vou ao médico, porque se a gente vai e não está sentindo nada, eles descobrem alguma coisa. E é verdade, não estou advogando aqui que a gente não faça os exames periódicos. Estou dizendo que se a gente quiser, num contato com alguém, só achar coisas ruins, a gente vai achar. Porque é da nossa natureza, porque não existe nada perfeito. Eu posso só ver o consumidor, ou ver o cliente, ou ver o chefe, ou ver o marido, ou ver a mulher, pela prisma do morcego. Vocês concordam como é fácil? Então, eu proponho para vocês, que tal, para a gente obter resultados, mudar a perspectiva na relação? Não negar o defeito, porque o espaço é feito do claro e escuro. É feito. A ênfase quem dá é a gente. A escolha quem dá é a gente. Porque é dessa escolha que surgem comportamentos de instituições e de pessoas que geram padrões de comunicação. Padrões de comunicação assim. A vítima: a culpa não é minha, a regulamentação não era essa melhor, eu fiz o que pude, mas não é possível, não dá certo, eu estou aqui, mas nada consigo fazer. O padrão de comunicação da vítima é extremamente gongórico, explicativo e justificativo. Aquele discurso de gente que começa falando por que não deu certo. Dá vontade de sair da sala. Sim, não deu certo. E a gente tem que tomar um cuidado enorme ao funcionar como instituição e como indivíduo para não entrar no padrão da explicação do porquê não deu certo. Porque vai ter motivo de sobra. O avião atrasa, o ônibus não chega, a umidade relativa do ar baixa. Pretexto para as coisas não darem certo, tem de sobra. Este padrão de comunicação, muitas vezes, que líderes fazem, gera uma imobilidade no outro. Porque se o sujeito, que é representante de uma instituição, ele começa a se lamuriar, significa que ele é desnecessário. Este padrão de comunicação enseja um outro padrão, que está numa outra, que é esse. É o padrão da negação. As vítimas explicam por que que não deu certo. Os vilões da Darth Vader se negam a olhar o problema. Isso não é problema, não vou tratar disso. Isso não é comigo. Quem cuida disso é o Ministério Público, não sou eu. Quem cuida disso é a Secretaria de... não sou eu. Então, o padrão do vilão é o padrão do omisso. Ele anda dentro de uma caixinha e não sai daquela caixinha. É uma visão, digamos, de algumas dezenas de décadas passadas em que eu faço o que é o meu, que desconhece a capilaridade das relações, que desconhece uma coisa chamada meio ambiente social, que todo mundo tem uma parte, alguém tem uma parte maior, mas eu dizer que eu não tenho nada com isso, isso não é problema meu. É um padrão de comunicação que gera uma percepção e uma imagem de vilania. Eu não tenho nada com isso. Então, é aquele discurso de alguém que chega apontando o dedo para os culpados. Apontando o dedo para a responsabilidade que não é dele. Este não é dele. Aí a gente vai gerando um outro tipo de padrão, que também é um padrão que aparece, que é o padrão do herói.
deixa comigo. O padrão do herói é: eu sei, é desse jeito e precisa ser feito desta forma. Eu trago receitas prontas, eu não trago propostas, eu trago soluções. O modelo do herói é muito bacana se esse herói ele tiver poderes tão mágicos e tão transcendentais que ele consiga, de fato, resolver tudo. Eu não conheço ninguém com essa capacidade, nenhuma instituição, nenhum indivíduo. Mas este posicionamento é um posicionamento de autoridade e de força que gera uma dificuldade enorme de relacionamento e gera uma dificuldade grande de comunicação. Ontem eu falava com uma pessoa em São Paulo, de um banco, um grande banco, um vice-presidente, disse assim: olha, a gente tem um problema aqui no banco com os diretores, porque essa pessoa, esse vice-presidente, sabe tudo. Então, se ele sabe tudo, ninguém consegue participar dos processos e das tomadas de decisão ou propor nada novo. Então, o modelo do herói é um modelo categórico, é um modelo de respostas prontas. Isso gera uma dificuldade grande na comunicação, principalmente do ponto de vista de inserir vários atores. Puxa vida, Olga, não tem jeito mesmo, né? A vida é difícil, né? Gente, mas foi feita uma saga. Essa saga foi construída e teve, ao longo de muitas décadas, a maior audiência da história do cinema. Mas a população mudou, aumentou muito, então esse recorde foi quebrado por outras bilheterias. E vocês sabem por que foi esse recorde? Porque ela foi criada a partir dos arquétipos humanos identificados por um mitólogo chamado Joseph Campbell, que instruiu o George Lucas na criação dos personagens. Então, ele trabalhou com aquilo que existe na natureza humana no mundo todo. Nós temos as vítimas, ó pobre de mim, nós temos os vilões, a culpa não é minha, a culpa é do outro, e temos os heróis. Seja feita desta maneira. Então, são esses os padrões. Aí eu vou dizer uma coisa para vocês. Como eu vou obter resultado se, na minha comunicação, eu adoto um desses modelos? E eu vou mostrar para vocês como é que esses modelos funcionam no dia a dia nosso. Funcionam no nosso corpo, na maneira como nós nos colocamos em relação ao outro, na maneira como nós nos colocamos em relação a uma situação. Então, vejamos, para não ficar esotérico, eu vou mostrar para vocês como que uma vítima se comporta. Uma situação que me limita. Eu não consigo, eu fico imóvel. Se eu fico imóvel, a situação me controla, tá certo? Mas aí eu vou falar, não. Não tenho nada com isso, essas queixas de consumidor, essas fiscalizações, eu não tenho nada com isso. Então, eu... É que nem encosto. Quanto mais se dá as costas, mais o bicho vem. A gente não dá as costas para os problemas, porque os problemas, toda vez que você dá as costas, ele vem. Aí o herói pega e faz assim. Não adianta. Eu quero usar a força, tem que ser do meu jeito, não rola. Então, eu quero obter resultados, utilizando esses padrões não vai funcionar. Eu preciso trabalhar um outro padrão, é o dele, o nosso lindo, meigo e acessível Yoda. E eu chamo a atenção para vocês, de vocês, para as características dele. Orelhas. Escuta muito. Escuta muito. Quer saber muito o que o outro quer. Está muito próximo. O manto claro
significa: eu não tenho preconceitos. Estou aqui à disposição do que vier. Tanto é que o peito é aberto. Agora, não se iludam. Tem valores muito fortes. Olha o tamanho das unhas dele. Não é um bobo. Não é um ingênuo. Mas é um sábio. E o sábio, gente, sabe qual é a diferença do sábio e do sabido? O sabido sabe tudo. Sabido é o herói. O sábio procura. Sabe aquele que procura. Ele procura a solução, ele procura a resposta. Por isso que ele escuta bastante. Ele não tem fórmula. Ele tem propostas, mas tem a capacidade de ouvir. Então, esse sábio, como é que esse sábio se comporta? Nós descobrimos que ficar aqui lânguido esperando não adianta. Que dar as costas não adianta. Não adianta. O que que adianta? É a gente se comportar para ouvir o outro. E ouvir o outro significa eu entrar na posição do outro, entrar na perspectiva do outro, saber o que o outro quer. Perguntar, ouvir e propor. Eu faço isso simplesmente me aproximando dele. Simplesmente. Eu faço isso quando eu me coloco na perspectiva dele. Ele vai fazer o que eu quiser, porque simplesmente eu não estou indo contra ele. Não estou usando minha autoridade contra ele. Eu simplesmente me coloco na posição dele. Olho o que ele quer e ofereço o que eu tenho para oferecer. Alguém quer experimentar? Eu juro que funciona. Eu juro que funciona porque é uma questão do nosso corpo. O corpo, ele tem ensinamentos tão fantásticos que eles traduzem, antes de nós tomarmos decisões conscientes, ele já processa tudo aquilo que a gente aceita e tudo aquilo que é verdade. O corpo rejeita o que é ruim. O corpo resiste ao que é ruim. Quem experimenta beber água contaminada sabe disso. Quem experimenta comer além do que precisa sabe disso. Quem experimenta não dormir direito, não fazer as coisas, sabe disso, o corpo sabe. Então, toda vez, para eu agir como sábio, eu preciso sair da frente do outro e entrar na perspectiva dele. Eu enxergo o que ele quer e ofereço o que eu tenho. A comunicação exige que eu saia da minha posição de vítima, vilão, herói e entre na posição de sábio. Porque toda narrativa, toda matéria jornalística, toda história tem esses quatro personagens. E a gente vai escolher que personagem a gente deseja fazer, a gente deseja realizar. Tá certo? O Yoda não é muito fácil, mas o Yoda é aquele que permite que a gente faça esse movimento. Se a gente acha que pode construir tudo sozinho, a gente prescinde da comunicação, a gente prescinde de olhar as coisas numa perspectiva que aglutina, então eu não preciso do outro. Eu entendo que vocês estão aqui nesses dois dias, essencialmente, descobrindo e debatendo a criação de pontes. Pontes que deem resultados para vocês e para o outro. E essa ponte, isso é feita a partir da postura de cada um, seja como instituição, seja como indivíduo, de construir, utilizando essa ponte. E quando nós fazemos isso, nós precisamos saber também que a construção dessa ponte, ela é perigosa. É muito perigosa. Ninguém está aqui sugerindo que sejamos todos seres diáfanos, seres que só pensam que as divindades estão sobre a Terra. Não! Somos pequenos diabinhos encarnados. E também somos anjos encarnados.
mas precisamos, então, estar preparados para fazer esse trânsito das nossas mensagens, esse trânsito das nossas informações, dos nossos desejos e de ouvir o outro. Portanto, temos que estar preparados. Estar preparado significa saber quem é o outro. Quando vocês falam para os seus públicos, quando vocês falam com seus clientes, quando falam com o consumidor, quando falam com o outro, precisam saber que todo público, todo grupo é composto por alguns elementos centrais. Vou dizer para vocês que cada um dos elementos participa numa porcentagem quase matemática da composição de cada público. Um público é formado por esse elemento, o cachorro. O cachorro é aquele que vai concordar com tudo o que você disser. É uma ponte que não precisa nem de manutenção nessa comunicação. Ele gosta de você. Se você participar de um evento e for de sofrível para baixo, ele só vai encontrar aqueles pontos bacana que você falou e ele vai estar sempre ali, ó, para lamber os seus pés e achar, puxa, como você é bacana, como você é legal. Em todo o universo, em todo o público, isso corresponde mais ou menos a 20%, 25% de apoiadores. Visualizem as suas equipes de trabalho. São 10 pessoas, tem 2 que se alinham comigo, tudo certo. Eu vou escrever um negócio, não está muito bom, o cara vai falar, não, mas olha, tá bom, tá ótimo, tá muito legal, ah, desse jeito mesmo, aqueles caras que não entendem nada, você fez o melhor que pôde, e é isso aí, tá ótimo. A gente tem que tomar muito cuidado, se nós queremos obter resultados, em ficar dando ouvidos a esses afagos dos cachorros. Porque os cachorros, eles não têm um senso crítico, eles têm um senso do agrado. Não podemos chutar os cachorros, mas nossa comunicação visando resultados não leva em conta ele. O nosso Yoda, no momento em que ele quer falar, ele vai se deparar com esse público e vai deparar-se com esse outro. Alguém já teve gente com quem trabalha que só reclama? Você fala, nossa, você vai ganhar uma viagem de primeira classe 10 dias em Paris. A pessoa vai falar assim, ah, mas nesse hotel? Então, tem sempre o pessoal que vai criticar. Tudo o que você fizer vai ter um defeito. É importante a gente saber, como já dizia lá a sabedoria popular, que unanimidade é burra. E unanimidade é burra. Então, não vamos nós querer unanimidade. Sabemos que as cobras, as serpentes, elas têm uma função fantástica. É nos manter atentos. É nos manter nos cascos. É nos manter vigilantes. Cuidado que tem cobra aí. Senão, a gente se empolga muito com os cachorros e acaba não prestando tanta atenção nos detalhes quanto a gente deveria. A serpente também não é o destinatário da nossa comunicação principal. Porque, como eu disse para vocês, qualquer coisa que você fizer, poderia ser melhor, poderia ser diferente. Não, mas o evento nesse hotel, mas eu não sei, o ar-condicionado, eu não sei. Sempre haverá uma observação negativa. O que é bom a respeito das cobras é que a gente é impulsionado permanentemente a não se acomodar. A gente ouve as cobras, mas a nossa ação não é diretamente com elas. Tá certo? Porque senão, sabe qual é o padrão de comunicação de quem fala para as cobras? É explicativo, é chato, fica explicando por que é nesse hotel. Tá bom, ah, não gostou? Pois é, vamos ver o ano que vem onde que a gente faz. Pronto. Então, vamos, o que nós estamos querendo é resultados. Então, nós precisamos trabalhar com outro público, que é a maioria.
que é o gato. Quem é o gato? Eu vou falar uma coisa para vocês. O gato é aquele ser que não tem caráter. Ele tem interesses. O gato, o que ele quer, de fato, é o leite. Ele não quer salvar o país. Ele não quer salvar as relações de consumo. Ele quer que o celular dele funcione. Ele quer que a TV a cabo dele, o sinal, funcione. Ele quer que o avião saia na hora. Ele quer que o produto que diz que tem 200 gramas da embalagem tenha 200 gramas da embalagem. Esse é o gato. Ao longo dos últimos anos, eu trabalhei bastante com campanhas, com políticos, etc. E uma das coisas que eu chego e pergunto, principalmente para candidatos a prefeito, mas o senhor quer ser prefeito? Por quê? Uma sociedade mais igualitária. Eu sou candidato a ministro, filósofo, o que, que é? Talvez a gente baixar um pouco essa bola e cuidar do calçamento, do saneamento, do hospital, não é isso? Cuidar do transporte. As pessoas têm uma tendência a se dar uma importância conceitual e esquece do básico. Comunicação trata do concreto, do básico. Quem trata das grandes ideias e se comunica no mundo das abstrações são os filósofos, são os juízes da corte que fundamentam em grandes análises, em grandes ponderações da lógica, do pensamento. A gente está querendo uma coisa aqui, a gente está querendo que o sujeito faça parte dele, venha e que ele compreenda qual é a minha parte. Vamos simplificar. Não vamos criar relações em que fica absolutamente esotérico para quem ouve aquilo que eu estou propondo. E eu não proponho coisas grandes, propondo sempre coisas miúdas. Propondo sempre aquilo que é concreto, aquilo que é factível, aquilo que é visualizável. A Universidade de Harvard, alguns anos, poucos anos atrás, fez um estudo para identificar o que na comunicação, como eles dizem, sticks, o que que gruda? Vocês conseguem adivinhar o que que é que o outro se lembra? De tudo aquilo que você fala, das coisas que têm uma experiência sensorial, daquilo que ele consegue visualizar ou ter alguma experiência tátil, olfativa. Nós nos recordamos daquilo que nós experimentamos. Ninguém experimenta uma sociedade igualitária. A gente experimenta ônibus na hora, inflação baixa, a gente experimenta salário pago em dia, né? A gente experimenta coisas. E comunicação é feita de coisas concretas. Sempre que você falar com alguém e perceber aquele olhar inteligente, perdido no horizonte, você se pergunte, eu estou falando de coisas ou estou falando de conceitos? Os conceitos estruturam o pensamento, mas na hora de comunicar, eles não são aqui, não é o que dirige a comunicação. O que dirige a comunicação são as experiências recíprocas, são as experiências reconhecidas. E por isso que o gato é tão importante. Eles nos colocam de volta na terra. A gente quer que a comunicação sirva para estabelecer o ir e vir. E esse ir e vir exige que seja feito a partir do concreto. Então, a regra é, eu me pergunto, o que o outro quer? O que o outro precisa? O que o outro deseja? São coisas diferentes. A pessoa pode desejar uma coisa e precisar de outra. Eu desejo muito ter um Mustang vermelho, conversível, mas eu preciso mesmo de uma condução que me leve na minha casa ao meu trabalho. Então, a diferença que vai fazer com que você, na sua comunicação, defina o que deve ser dito, o que deve ser entregue, o que deve ser compartilhado. E é importante a gente ir para a raiz da palavra comunicação, que vem do latim comunicare. O que é comunicare? Comunicare é tornar comum. Tornar comum aquilo que é meu, compartilhado com o outro.
Se eu não consigo fazer aquilo que é meu chegar no outro, eu não consegui me comunicar. Então, esse é o desafio nosso de cada dia, fazer com que aquilo que eu tenho tenha, aquilo que eu tenho chegue até o outro. E lembrando sempre que esse é o nosso lindo universo de público. Sempre que vocês forem produzir uma comunicação, identifique com quem eu estou falando. Eu estou respondendo a um desejo, a uma necessidade do outro, ou estou falando a partir de mim mesmo apenas? Então, isso é tão importante que acaba. Essa compreensão acaba gerando a clareza. A clareza necessária para a gente estabelecer esse contato. Eu gosto dessa imagem do diamante porque ela reflete as condições essenciais para a gente se comunicar. Clareza, objetividade, precisão. Se eu não tiver um ponto que aglutine tudo aquilo que eu quero dizer, vai ser muito difícil para o outro me acompanhar. Eu preciso ter um ponto de engaste para construir essa joia. Eu preciso ter a clareza que a transparência do uso correto do idioma permite com que a minha mensagem chegue. E preciso ser preciso, porque se a lapidação não for precisa, a luz não reflete. Então, a escolha das palavras está no conjunto. Está no conjunto desse diamante, está na imagem desse diamante. Porque senão, né, gente, muitas vezes a gente se comunica assim. O que que tem aí? Vocês todos conhecem. O que que tem aí? Um rosto? Eu estou vendo um homem de perfil. Um saxofonista. Então, aquilo que a gente não fala com clareza, deixa com que o outro enxergue o que ele quiser ver. A partir da sua experiência e a partir do seu foco. Eu posso enxergar o rosto de uma mulher ou posso enxergar o saxofonista. A comunicação tem essa função de deixar bem claro o que eu compartilho, o que o outro quer, o que eu posso dar, o que eu tenho a oferecer de fato. E eu vou sempre dizer que a comunicação, ela enseja que tudo aquilo que a gente faça obedeça regras. Existem regras e regras são para serem cumpridas. A escolha das palavras, a escolha da postura, a escolha da roupa, a voz adequada. Tudo isso conta, não dá para improvisar. Se eu quero que o outro chegue onde eu quero que ele chegue comigo, eu tenho que fazer a coisa correta. Primeiro nós aprendemos que não adianta usar força, usar o poder da autoridade, que eu não levo ninguém. Segundo, eu não preciso só palavras, mas eu preciso usar as palavras corretas. E eu preciso entender que a criatividade é fundamental nas relações. Porque se eu peço a um de vocês, cada um de vocês, que pinte esse quadro seguindo todos a mesma regra, qual seja, não pode criar nenhuma linha. Eu fiz esse pedido a algumas pessoas e disse, essa urdidura tem uma regra. E a comunicação também tem regra. A regra não limita, a regra estimula. Quantas possibilidades. Cada um poderia fazer de uma forma diferente. Então, a comunicação é uma arte, porque ela exige da nossa parte criatividade, sensibilidade, para usarmos de uma maneira adequada o momento. Sabendo que, praticando a regra da objetividade, da precisão e da clareza, nós podemos criar no outro a possibilidade de trazer resposta a uma equação.
Para encerrar, eu quero dizer para vocês que o Yoda é aquele que propõe, mas não é aquele que garante. O herói é aquele que garante e nem sempre tem o resultado que deseja, que todos desejariam. E o vilão é aquele que se nega. E também nós não podemos assumir o papel da vítima, que está sempre justificando por que não deu certo. Muito obrigada.